Fala jovem, beleza? Vamos resolver mais uma questão que envolve o assunto de separações de misturas, muito comum nas provas de vestibulares, então tem que saber, tem que saber tudo sobre separação de mistura, matéria certa na prova do vestibular, então meu amigo, não deixe de saber, tudo bem? Essa prova foi do, do país 2, né, que não, não é mais assunto do país 2, separação de misturas é do país 1, mas é um NB, entende que é acumulativo o conteúdo, então. Cobrou aí separações de misturas na prova do país 2, nesse caso, sobre programa 2015, prova aplicada em 2016. Além da filtração, outro método de purificação de água apropriado para ser empregado com o uso das... Fi... Olha só, pessoal. Além da filtração, essa filtração que eles se referem a é uma filtração comum, outro método de purificação, olha aí, pessoal de água apropriado a ser empregado. Olha aqui, ó, com o uso das finas membranas de plástico vegetal. Pessoal, finas membranas também é um processo de filtração, mas não é uma filtração comum. É uma ultrafiltração. É uma filtração, pessoal, por membrana semipermeável. É uma filtração que tem uma capacidade diferenciada de retenção. tá? Então, galerinha, não é flotar. O que é flotar, pessoal? Flotar é quando você adiciona um líquido de densidade intermediária a dois sólidos que estão misturados e esse líquido não, não é emissível nem a um sólido nem ao outro. Mas por ter densidade intermediária, um sólido vai para cima, o outro sólido vem para baixo. Não é levigação, que levigação também você joga água, pessoal. Com o intuito de arrastar o um menos denso entre dois sólidos. Tamização também não é. O que é tamização, pessoal? Tamização é o mesmo que P pe... para quem não sabe, é o mesmo que peneiração. Também não é tamização, pessoal. Tá errado. Por fim, osmose reversa, que é a nossa resposta. Agora, Jonatas, eu não sei. Deveria saber, galerinha. Pois uma coisa que você tem que aprender, e já caiu mais de uma vez isso em prova. É que a osmose reversa hoje é considerada uma saída para o problema previsto da escassez. Então, no presente momento, pessoal, a ausência de água potável em diversas regiões do globo estimula a utilização dessa técnica. Então, ela tem a ver com purificação, beleza? A principal aplicação de osmose reversa está na dessalinização das águas. Olha aí. O que é osmose reversa, pessoal? Bom, a osmose comum. Nós temos o meio hipotônico e o meio hipertônico, não é isso? A osmose comum é a passagem de quem? Do solvente. Não é isso? Do meio hipotônico de menor concentração ao meio de maior concentração, tentando igualar. Mas quem aprendeu química legal sabe que existe uma Pressão contrária a essa passagem desse solvente, chamada de pressão osmótica. Essa pressão osmótica, pessoal, se for muito grande, ela evita a passagem do solvente. Na verdade, ela faz até o contrário: ela pega e tira solvente do meio hipertônico para o meio hipotônico, pressão osmótica é para evitar a osmose. Qual é a finalidade disso? Para isolar um sal, por exemplo, deixar o meio hipertônico cada vez mais concentrado com o intuito de isolar um determinado sal. Por isso que a gente usa na dessalinização das águas salobras. Também é utilizado na indústria, na fabricação de alguns tipos de bebidas com alguns tipos de minerais, então sempre com o intuito de isolar minerais. Na área de saúde recebe também destaque, principalmente nos processos famosos, chamados o quê? Hemodiálise. Então, a palavra diálise vai te lembrar também um processo de filtração aí, né? Atua ainda nas áreas é, é, de geração de energia bi biotecnologia, coisa bem recente, tá, pessoal? E tem pouco tempo que isso aí a gente tem essa atuação aí. Ela tem 50 anos aí, mais ou menos, tá? Uma característica também é essa questão do plástico vegetal, que é uma membrana um pouco mais resistente, que eu preciso de uma determinada resistência para que essa membrana não se rompa, beleza? Então, as palavras-chave no comando levavam você à marcação da resposta correta. Show de bola, galerinha!